Olá, boa noite. O time do Cartão Verde está em campo e hoje o programa terá um clima olímpico, já que estamos às vésperas dos Jogos do Rio 2016 e por isso decidimos fazer um programa com essa cara. Vocês viram aí na nossa abertura o convidado de hoje em ação, convidado que foi escolhido por sua trajetória olímpica, convidado que conquistou a medalha de ouro com a Seleção Brasileira de Vôlei Masculino na edição dos Jogos de 1992 em Barcelona, ou seja, nome de destaque daquele que pode ser considerado um dos momentos mais marcantes da história recente do esporte brasileiro. Nosso convidado de hoje é Marcelo Negrão, que, acreditem, tinha 19 anos quando recebeu a medalha de ouro e era o mais jovem atleta do time brasileiro, hein? O caçula mesmo. Marcelo Negrão, que virou um símbolo da geração que conquistou o primeiro ouro olímpico do nosso voleibol, vai conversar com a gente hoje sobre essa conquista que não perde o brilho, sobre a trajetória do vôlei por aqui e pelo mundo, vai falar da carreira e vai contar pra gente o que pensa e como encara a Olimpíada que vem aí e que terá o Rio de Janeiro como cenário. Aqui ao meu lado, como sempre, o nosso trio formado por Roberto Rivelino e pelos jornalistas Vitor Birner e Celso Zetti, que vocês estão vendo aí no vídeo. Muito boa noite a todos. Marcelo Negrão, já escutou as histórias de voleibol do nosso Rivelino, né? Você acreditou nela? Eu tava ouvindo ali. Bom, primeiramente, boa noite. É um prazer estar aqui hoje com vocês. Muito bacana aí. Tava revendo as imagens aí, relembrando. Nem me lembrava mais, né, Rivelino? A gente dá saudade, né, quando a gente vê imagens da gente quando é mais novo assim. Mas, poxa, muito bacana aí. Quando vocês aqui no Cartão Verde me convidaram, aceitei de primeira, entendeu? Foi aquela de primeira, Rivelino. Que legal. Porque eu tenho um carinho muito grande pelo Cartão Verde. Tá, eu lembro que eu ganhei na época até um. Fazia um prêmiozinho, então eu ganhei o prêmiozinho. Tinha o troféu Cartão Verde, lendário. Tenho guardado. Poxa, eu devia ter trazido hoje, é que fica na casa dos meus pais. Né? Nem levei pra minha casa, mas fica na casa dos meus pais, uma estantezinha que eu tenho com alguns troféus ali. Pô, mas sabendo que tá bem guardado, a gente já envaidece. Uma honra pra nós. Os nossos dois craques têm muita coisa em comum. Um é o patada atômica. O outro é o recordista, está no livro, no Guinness, a bola sai da mão do Marcelo Negrão. Quanto, Marcelo? 150? 150 por hora, né? E os dois com a história no Banespa, né? Sim. O Riva no futebol. O Riva estava contando aqui agora, né? O salão, jogava quando era garoto, eu joguei muito salão, porque eu morava ali pertinho. Era muito forte, né, o futebol de salão, né? Era muito forte. O salão lá na época era isso aí. E o Marcelo, me parece, não foi esse o último aponto, não foi o saco foi, do Marcelo? Foi, até legal falar isso. Foi. A gente gravou nesse nosso primeiro bloco aqui, a gente vai poder rever a decisão de 92, bacana, o início do jogo, o final de cada set. Eu começaria te perguntando o seguinte, o Rivelino, quando ele insiste muito nisso, já que o Celso pegou esse viés dessa coisa em comum entre a história de vocês, o Rivelino insiste muito que ele tem um dom, cara, que ele já batia na bola, ele gosta de mostrar, tem uma foto antiga pra gente, que aquele molequinho lá já batia com o mesmo estilo que se veria décadas depois. Pô, a tua história também é um pouco de assim, é impressionante, porque o Celso citou o poder do teu braço aí, mas tem aquela questão também, se você me corrija se eu estiver errado nos números, mas com 17 anos de idade você batia a bola a 3,60 metros do chão, cara. Eu tinha uma coisa que... Teve ensaio nisso ou era bom também? Não, eu acho que a potência veio com o passar dos anos, fui ficando mais velho, então juntou a velocidade com a potência, musculação, fui ganhando corpo mais de homem, então comecei a ter mais potência no ataque, aí veio velocidade, como eu falei, força, muito trabalho físico, aí veio essa potência. Mas o salto já era uma coisa que veio comigo. Isso aí realmente... Isso é uma coisa que veio desde de moleque, uma coisa que chamava muita atenção. Por quê? O que acontecia? Antigamente, no voleibol, você não encontrava jogadores muito altos. E os jogadores altos, eu tenho 2 metros de altura, os jogadores altos não eram jogadores que saltavam muito. Era muito, mas no mundo inteiro. Não tinha nem mobilidade. Não era só aqui, no mundo inteiro. Jogadores altos não saltam muito. Então, o que se fazia? Jogadores mais altos iam para o centro para ser aqueles bloqueadores. Deixava o movimento de ataque, a cortada, para os jogadores mais baixos, que eram mais habilidosos. O que aconteceu? Eu já tinha uma coordenação motora um pouco melhor do que a maioria da garotada na época e saltava muito. E comecei a crescer, com 10 anos eu tinha 1,80m, já era muito alto. Enfim, com 15 anos eu já cheguei quase a 2, já tinha acho que a minha altura de hoje, 2 metros de altura. E saltava muito, e chamava muita atenção dos especialistas, como é que um cara desse tamanho salta desse jeito, né? E aí eu começava a bater por cima do bloqueio, que era uma novidade. No mundo inteiro ninguém passava por cima do bloqueio, se passava na velocidade dos lados do bloqueio, mas por cima não. E eu só batia por cima do bloqueio. E os caras não acreditavam naquilo, né? Tanto que rapidamente me colocaram numa seleção brasileira a profissional, né? Adulta, porque era uma coisa que tinha que ser trabalhada, como eu fui
bem trabalhado, lapidado pelo Bebeto de Freitas, né, antes do Zé Roberto, e depois campeão olímpico com 19 anos. Mas era uma coisa realmente, naquela época, que não existia. Mas o cara você saltava começou a jogar saltava, por causa da geração de prata ou antes? Comecei a jogar na geração de... Vendo a geração... Por causa da geração de prata. Por causa da geração de prata. Era o Montanaro sua inspiração? Era o Montanaro, era o Montanaro. Pelo estilo, né? Não, era o Montanaro. É o seguinte, a cada geração... acho que é assim no futebol também, né? Em todos os esportes, a gente tem o ídolo ali, a gente fica olhando, né? Uma referência. O saque, inclusive, na época chamada de viagem ao fundo do mar. Na época tinha o Bernard, né? Mas tinha que ser um saque alto, então nem todos os ginásios no Brasil são altos. E depois veio o viagem ao fundo do mar, né? Então eu conseguia fazer isso, inclusive, que era uma coisa muito difícil, eu pegava a bola e jogava ela quase dentro da quadra. Pela impulsão que eu tinha, então os caras, meu, parece que você está sacando um ataque seu do fundo de quadra, de rede, né? Então era uma coisa impressionante, realmente eu tinha isso comigo. Mas era nato. Era nato. Não sei. Era meu. Como o Rivelino falou, é o dom, eu não sei como nasceu isso daí, mas eu sei que eu tinha uma explosão, uma impulsão muito alta, muito forte mesmo. E é um recorde, deu até hoje também, 3,60 do chão, ninguém 3,60, fez. Hoje eu não sei, eu acho que... Deus quer as já tem as com a ciência hoje em dia. Mas assim... Hoje tem muitos caras muito mais altos. Hoje eu tenho 2 metros. 2 metros hoje é a altura de levantador. Sim. Eu já não é mais... Os caras são 2,10, 2,15, 2,18. Você acha que uma hora vai ter que abaixar a rede, cara? Essa impressão eu fico muito... Aumentar. Eu acho que sim. Já se a rede tem 2,43. Já se tem um boato aí que ou a rede aumenta ou a quadra alonga um pouco mais. Fala. Porque o ataque do fundo dos 3 metros, o pessoal está atacando como se fosse na rede. Entendeu? Eu já conseguia, na época... Eu pulava dos 3 metros e atacava a bola na linha dos 3 metros do outro lado. Então já era uma coisa absurda, né? E hoje em dia, com jogadores de 2,18, que nem no caso o Russo, o Muzeski, tem 2,18 metros, pelo amor de Deus, quase que a cabeça dele já está pegando na rede. E sabe, né, que eles conseguiram também, além de ter 2,18, agilidade hoje. Agilidade. Também é o importante, é verdade? Agilidade. Não são aquele jogador meio bola. Não, existe uma agilidade, né? Pelo contrário. Esse jogador, que o Rivelino até falou aí, é a mesma coisa. 2,18 metros, o cara dá peixinho, o cara faz um levantamento agachado no chão, é impressionante. Então, os treinamentos, né, melhoraram muito, e daí o condicionamento de jogadores altos já está igual o jogador mais baixo, né? Bom, vamos viajar aí, ó. Hoje, depois do voleibol brasileiro ter se transformado em referência mundial, muita gente pode ter a impressão de que a nossa seleção masculina, que conquistaria o ouro, estava pronta. Não é bem assim, e até por isso vale a pena a gente começar esse nosso encontro ouvindo o comandante daquele time que fez história. Naquele momento, nós não éramos os favoritos, nós éramos um time que podíamos brigar pelo 4º ou 5º lugar, só que o time começou a crescer de uma tal maneira na Liga Mundial, que a gente acabou ganhando de Cuba aqui, depois de 8 anos que a gente não ganhava de Cuba, a gente acabou ganhando com aquela equipe 2 vezes, 3-2 aqui. Fomos jogar com os Estados Unidos, ganhamos os Estados Unidos lá, 3-0, e perdemos uma. Só que a gente não foi para a final da Liga naquele ano, a gente ficou em 5º. Aí chegamos na Olimpíada, atropelamos todo mundo e perdemos 3-7 só na Olimpíada. E aí, o Zé é meio guru, Negão? Não, o Zé é... Ou não, é um cara técnico na acepção da palavra. Não, ele é tudo junto, né? Ele é um paizão para a gente ali, né? Um cara que sabe... conversar na hora que tem que conversar, acho que é o diferencial. Você está trabalhando em grupo, apesar de ser uma coisa profissional, mas tem um lado pessoal, todo mundo é ser humano, né? Então todo mundo tem os seus problemas, tem jogadores que são casados, tem filho doente, problema familiar, enfim. E o Zé é um cara que ele sabe cobrar, ele sabe tirar, porque afinal de contas você tem que treinar em alto nível todo dia, sempre, né? Então ele sabe cobrar esse alto rendimento e ele sabe entender quando o jogador não está muito bem, passando por uma situação que ele não está ruim, porque ele está numa fase ruim, não. Ele está ruim, às vezes, com problema psicológico. Então, ele chega junto, ele conversa, ele ajuda. Então, isso aí faz com quê? Porque eu vou dizer uma coisa para vocês. No esporte coletivo, não adianta a gente jogar cada um individual e cada um querer ganhar o seu. Pelo contrário, você tem que jogar para o time e o técnico faz parte do time. Muitos não jogam bem e não querem ganhar, às vezes, uma competição porque está de birra de um técnico. Eu falei, se eu for campeão, esse cara vai ser campeão também. Tem isso. Esse cara não merece. Lógico que tem. Esse cara vai ser campeão, então eu não quero isso daí. Entendeu? Então o cara tira o pé um pouco. O Zé, pelo contrário,
todo mundo adora o Zé. Se tem que ganhar alguma coisa, é um cara que, pelo grupo, todo mundo faz tudo para o cara estar junto com a gente ali, ganhar e ter os méritos que ele tem até hoje. Entendeu? Então, é um cara que ele tem o grupo na mão. A vontade do grupo de jogar e jogar por ele também, como eu tenho vontade de jogar pelo meu companheiro do lado, todo mundo tem pela comissão técnica, pelo Zé Roberto. Então, é um cara realmente diferenciado também. E ele lembrou bem o trabalho de reconstrução daquela seleção, né? Porque realmente não era a favorita. Sim, não era ao ouro. Não é, mas não era mesmo. Não era mesmo. Mas primeiro, se pegar realmente as referências, era meu primeiro Olimpíada, eu tinha 19 anos. O Maurício tinha 23, 24 anos. Tanto, o Giovani, 22 anos. Eu tinha 19, eles são dois anos só mais velho do que eu, 22 anos. O Giovani, a mesma coisa, 22 anos. A maioria ali era a primeira Olimpíada, né? E a gente estava vindo de um histórico não muito bom, porque era um time recém-formado, todo mundo muito, muito novo ainda. Tinha sem uma experiência também, né? Perdia, ia jogar contra Cuba, ia jogar contra Holanda, a gente se assustava com o tamanho dos caras, né? Que a gente não conhecia os caras, americano, então a gente, naquela fase ainda de conhecimento ainda, garotada, né? Ninguém no mundo ia dizer que a gente ia ser. Vocês não tinham informação. Desculpa. Não, eu queria dizer mais essa de referência. Naquela cena, tinha um ou dois que tinha referência mais rodado, assim, que você poderia... Não, os jogadores mais experientes tinham o Carlão, o Paulão e o Pampa. Eram três jogadores. E o Amaury também era um jogador que já tinha ido na geração de prata. Então, eram os quatro ali mais experientes. O Amaury fez essa trajetória. Vocês jogaram Olimpíada sem ter informação concreta, concisa, de como os outros times jogavam, porque na época era mais difícil? Na época era mais difícil, né? Na época era tudo manual, né? Então, você ia jogar, tinha alguns vídeos, mas não é como é hoje. Tem internet, tem a seleção hoje, a CBV hoje, é tido como referência, né? Seleção brasileira, a estrutura que tem em Saquarema é referência mundial. Todo mundo quer saber como que é, todo mundo quer estudar. O Brasil hoje é o time a ser batido. Por quê? A gente manda pessoas no mundo inteiro rodar as informações. Opa, lógico que é. O Brasil é tido como favorito, com certeza. Masculino, feminino, vôlei de praia e vôlei de quadra. Todas Medalhas garantidas. Medalha garantida. Assim, a gente acha que chega no pódio, né? Se é ouro, prata ou bronze, a gente não sabe. Né? A gente vai ter tempo. Vamos entrar então no astral do jogo. A partir de agora a gente vai ver a bola rolar e narração do Luciano do Vale e vai reviver essa aqui, como eu disse, é a mais emblemática partida da história do vôlei brasileiro, que começou nesse clima aí que vocês vão ver. Vai autorizar a Redondo, começa a disputa da medalha de ouro Brasil-Holanda. Retira vantagem a Holanda com Jan Held. Pontualmente, hein? Diferença de um minuto. Sacando Held. Olha o passe. Maurício. Vem, Maurício. Carlão foi quem bateu. A bola tocou no bloqueio, caiu do lado de fora, rodam os brasileiros. Zero Brasil, zero Holanda. Belo saque forçado, ponto do Brasil. Primeiro ponto brasileiro, Carlão. Vocês já tinham desenhado uma trajetória ali, tinha... Primeira partida, vocês ganharam da Coreia do Sul. Sim. Que tinha um histórico das duas Olimpíadas anteriores, os asiáticos sempre têm vencido, ganhando, né? Inclusive, nós jogamos contra eles na Liga Mundial, perdemos também. Defendem muito, né? Jogam muito rápido, muito veloz. A gente não estava acostumado com esse estilo de jogo também. Então, mais um motivo da gente ir para uma Olimpíada daquela sem ser realmente favorito. Então, alguns times eram novidades para a gente também, né? Então, a gente não conhecia muita gente ainda, a gente não conhecia os outros times, a gente não tinha a noção do jogo asiático, a gente sabe, não, é muito rápido, mas como que é a velocidade? Ir lá e experimentar na hora e ver, a gente, meu Deus do céu, para acertar o time, né? Porque assim, europeu pega a bola muito alto, os caras são mais altos, mais fortes, eles saltam muito e pegam a bola muito alto. Então, o bloqueio vai para cima. O asiático, ele pega a bola muito baixa e muito rápida. Então, o bloqueio em relação à rede tem que ser mais invadindo a rede. Até você acertar esse time de saltar junto com o cara e invadir, putz, demora às vezes um jogo, dois, entendeu? E uma competição como a Olimpíada é um jogo, né? E os dois placares das duas Olimpíadas que eu citei foram apertadíssimos, 3-2 nos dois jogos, se não me engano. Foram apertados. Esse respeito, né, do que não é contagem, a contagem era diferente, né, Mônica? Sim, sim. Era a vantagem. Tinha vantagem. Um set demorava... Não tinha hora para acabar. Eu lembro que eu já cheguei a jogar um 7, 3 horas. Por isso que mexeu. Um 7, 3 horas. E sabe que é subir, né? Que é o impacto.
3 horas de joelho, tornozelo. É uma barbaridade. Só para explicar para o telespectador mais jovem. Não. O time precisava ter. Só podia fazer o ponto no saque. No saque. Só podia fazer o ponto no saque. Não a vantagem para isso. Ou seja, o saque, você me corrija se estiver enganado, era ainda mais importante do que hoje. Mais importante do que hoje. Fazia mais a diferença. Tinha que sacar muito bem. E fisicamente, como é que deveriam estar? Vou te falar, você que gosta dessa parte física, desse calvário físico, vale a pena a gente pegar um momento do programa aqui e falar só sobre isso com o Marcelo, porque ele viveu isso e durante muito tempo eu sei que isso foi um assunto proibido. O pessoal do voleibol nem gostava de falar. Uhum. Já que vocês falaram em saque também, a gente viu aí como é que começou a partida, vamos ver então como é que acabou o primeiro set dessa decisão entre Brasil e Holanda em Barcelona 92 e pelas mãos de quem também? Marcelo Negrão, agora é a hora que ele vai acertar a altura direitinha, quer ver? Quer ver? Atenção, seu Juraci, mas ele não vai bater daquele jeito. Mas bateu melhor! Ponto! Fecha o Brasil, o primeiro 7-1, Brasil 0, Holanda! 15-12! Era, porque você ficou famosíssimo, a gente vai ver como acabou o jogo aí, também. Né? Mas você lembrava desse, você lembra de todos os detalhes então, do jogo? O que aconteceu? Você lembrava que o primeiro era você que tinha, porque o lembrava, último... Lembrava. Ficou, lógico, né? Todo mundo lembra do último ponto. Que a gente vai mas, ver logo mais. Vendo o jogo assim, eu comecei a ver várias vezes, eu falei, poxa, tem alguma coisa aí, porque não é possível. E o que o primeiro tinha, né? O primeiro set, a bola passou, a última passou por mim, o último no primeiro ponto, né? Primeiro, no final do primeiro set. No segundo set, se tiver também o último ponto aí, eu ataquei, a bola veio de graça, a gente contra-atacou, eu simplesmente subi e passei a bola para o lado de lá. Eles fizeram o contra-ataque e bateram para fora, mas o último que tocou na bola no nosso time foi eu também. E depois, no final, o último ponto também, né? Pô, então, já que você levantou essa bola... Tem alguma coisa aí, não é? Era para ser, né? Já que você levantou essa bola, vamos ver então como é que acabou o segundo set também, vamos ver. A seleção... Olha só, tá atrasadinho... Pegamos o contra-ataque, bate, bate, bate você, Marcelão. Quem sabe agora, quem sabe agora. Olha o bloco, pra fora! Brasil, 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 perto do ouro! Estou vendo a medalhinha chegando! 15 Brasil, 8 Holanda! 2-0 Brasil! Não por acaso você virou o símbolo daquela conquista também, né, Marcelo? É, muita gente fala isso, né? Poxa, aquele último ponto, você vem me agradecer, mas é lógico, é um trabalho da equipe inteira, né? Todo mundo ali jogou muito bem. Se eu fosse citar aqui todos os jogadores em suas posições, na minha opinião, foram os melhores da Olimpíada, todos. Todos? Todos, todos, todos. O Paulão bloqueando muito. O Carlão vibrando com a garra dele. O Maurício espetacular, né? O Maurício é sempre. O Maurício é o melhor da história. Não existe. Na minha opinião, tinha uma sintonia no mundo também. A gente tinha entrosamento, porque a gente jogou muitos anos. Nas primeiras imagens ali no Banessa, vocês me viram treinando ali. Ele já estava junto comigo ali. Então você conhece dele, o tempo, a jogada, tudo, né? E vinha o. Viu o Giovani e o Tandy também, dois grandes jogadores voando, o Giovani batendo uma bola rápida na ponta, que era uma novidade, o Tandy muito habilidoso. Então, nossa, o nosso conjunto ali realmente surpreendeu. Só um detalhe, Marcelo, naquela época não existia o líbero, né? Não tinha líbero, né? E o central, com a entrada do líbero, o que aconteceu? O central, todas as vezes que ele chega no fundo de quadra, ele sai. Isso. E daí ele dá lugar ao líbero. E antigamente o central, que são aqueles jogadores mais altos, né, os que ficam no meio de quadra, justamente para bloquear, não são bons receptores. Eles não são caras que têm a função de receber. Então o Paulão ficava escondidinho ali e o Carlão, o Giovani e o Tandia que tinha que cobrir o Paulão para poder receber, né? Então era mais um jogador que tinha uma função meio que anulada ali. A vinda do líbero veio justamente para melhorar o nível do jogo. Você acha, Negrão, que como equipe... A de 92 era superior à geração de prata, que era a referência que a gente tinha até ali. Sim. A referência da tua infância. Talvez individualmente aqueles jogadores fossem mais espetaculares no tempo deles. É, eu acho que a nossa geração, como as gerações sucessivamente estão aparecendo, é sempre um pouco melhor. Sempre um pouco mais alto, sempre um pouco mais forte. Aconteceu assim com a gente. A geração passada era mais baixa. Muito habilidosa, mas era mais baixa. Uhum. A nossa já era mais alta, já era mais forte, já tinha um bloqueio melhor.
já tinha um poder de contra-ataque melhor. Vale então, para 2004 também? A mesma coisa, a mesma coisa. Aí o que aconteceu? Aí já teve um pouco mais de mudança de regra também, né? Mas aí o que aconteceu? A outra geração, depois da minha, veio a geração do Giba, do Ricardinho, já passou jogadores altos, fortes, que precisava, igual, mas já vinha com um jogo diferente, um jogo mais acelerado. A minha era muito mais bolão, né? Muito mais bola alta na ponta para mim, bola alta na ponta para o Carlão, aí eu vinha pelo ataque pelo fundo, uma outra bola rápida com o Giovani, mas bolão alto também para o Tandy. Então era um jogo mais lento. Aí veio essa outra geração com um jogo muito mais veloz, praticamente todos os jogadores jogando com mais velocidade, né? Então, cada geração acrescenta um pouquinho do que a outra não tinha e tenta melhorar sempre, né? Bom, não vou deixar a bola cair não, então é hora de reviver o momento, o ponto que deu a nossa seleção masculina de vôlei, um até então inédito ouro olímpico e o último ato dessa nobre conquista teve como grande protagonista o nosso convidado de hoje aqui do Cartão Verde. Ritmo de samba, ritmo de samba, que esse exemplo do vôlei masculino sirva para todos, para todas as modalidades, para nós brasileiros. E com determinação a gente chega lá. Marcelo Negrão! Somos ouro! Campeão Olímpico Brasil! Bom, você sentou a mão como se fosse o campeonato do colégio, né? E se fala disso ali, com a idade, você também vê assim? Como é que você interpreta isso hoje? Não, ali naquele momento ali, todo mundo me perguntou o que passava pela sua cabeça naquele último momento ali. Porque tinha uma folga de placar também ali, então, né? Então, mas tinha uma coisa que era o seguinte, a gente respeitava muito todos os adversários, todos, desde o do primeiro da Coreia, todos os adversários, a gente meio que não acreditava no que estava acontecendo. Então, a gente sempre ficava, como tinha na época esse negócio de... E eu já cheguei a perder, por incrível que pareça, jogo ganho de 14. Na época, cheguei a perder o set ou o jogo. Então, a gente sempre tinha esse negócio de, a qualquer momento, os caras podem vir e podem reverter. Bom, bem ou mal, é uma Holanda. A gente nunca ganhou dos caras. Ganhamos uma vez no primeiro jogo aqui de chave, mas é uma final. Então, o que acontecia? 13, 11, 12, 13, a bola espirrava e ia na arquibancada... Mesmo ganhando uma distância grande, neguinho lá na arquibancada e se quebrava para tentar pegar. Esse foi um lado positivo, então, para vocês. Exatamente. Porque você sempre preocupado que... Preocupado em acabar esse o jogo. Foi um lado bom, então. Sem dar aquela... Sabe, poxa, agora deu aquela amolecida. Pelo contrário. E quando eu fui para o saque, acho que foi um exemplo disso aí. Eu falei, eu não vou chegar e só vou passar a bola para o lado de lá. Me deixa os caras errar. Eu falei, não, meu, vai que esses caras aí querem crescer agora, né? De jogo, eu falei, não, já que eu tô com a chance aqui, eu vou chegar, vou resolve, sentar a mão nessa bola. Uma curiosidade só, Marcelo. Em algum momento nessa partida, quem viu, sabe que a Holanda, ela foi... O Brasil foi crescendo durante o jogo, caindo. Sim. Vocês não tiveram essa percepção? Não. Porque esse 15-5, por exemplo, é para uma final olímpica... 15-8. Juro por Deus, pode ser que na época eu era muito novo, eu não tinha essa sensação ainda. Eu estava muito preocupado em fazer o meu melhor e não comprometer nada. Eu era muito novo, né? De repente agora, mais maduro, até 5 anos atrás eu estava jogando, aí eu já tenho mais essa noção de olhar e perceber quando o adversário já está, né, caindo. Tremendo, mas antigamente não. Antigamente eu era acelerando, era... A 1.000 por hora o tempo inteiro, pé embaixo do acelerador tempo inteiro. Você acha que essa mudança que o Rivelino citou até, a ausência da vantagem agora, de certa forma equilibrou o jogo, Marcelo? Porque a gente vê, por exemplo, se a gente lembrar a história recente, tudo bem que o voleibol de hoje em dia não é um voleibol desse da década de 90 que a gente está vendo, mas você vê uma partida entre Brasil e Itália, você sabe que você vai sofrer até o fim, cara. É verdade, então, a probabilidade de um 3-2 é um negócio assim. Eu acho que equilibrou demais. Eu acho equilibrou? Que também equilibrou, equilibrou demais. Antigamente e a gente... Isso, né? Facilita que aconteçam zebras, né? Eu acho, exatamente. Eu acho que o jogador que... Né, me desculpa o pessoal que está vendo, alguns entender assim, vou tentar me explicar. Não tem muito craque. Antigamente o cara tinha que ser craque. Para jogar voleibol, para chegar numa seleção brasileira e jogar e ser campeão, era craque. Por quê? Voleibol você... também está mais força, esse gol? Não, em relação à força, acho que continua, sempre foi força. Por quê? Vou tentar explicar. Você jogar 2 horas, 1 set, tendo que bate para lá, bate para cá, larga, bate para lá, bate para cá, e os caras com, opa, agora ele bateu uma para diagonal, agora ele bateu uma para o corredor, e não tem essa de o set vai acabar, porque o set era longo, meu amigo, você tinha que ter um condicionamento físico muito bom, você tinha que ter uma força física fora do normal, entendeu? A gente entrava numa sala de musculação, eram 4 horas de treinamento, a parte da manhã era inteira de parte física, depois a parte da noite inteira de bola, hoje em dia não, 2 horinhas de manhã,
mais algumas horinhas à noite lá para acertar o time. Acabou. Os jogadores de hoje, você percebe, o físico, são caras altos, magros. Antigamente, os caras eram muito fortes. Ia jogar contra Cuba, meu Deus do céu, Cuba dava medo. Os caras eram muito grandes, muito fortes, mas forte fisicamente, a ponto de ser quase que halterofilista. Entendeu? Porque tinha que ter uma massa muscular que sustentasse você aguentar saltar durante duas, três horas, o mesmo patamar, a mesma potência e com a cabeça ligada. Por quê? Bateu uma, opa, os caras já vão vir nessa, você tem que bater outra. Então os caras falavam, opa, uma hora a gente pega esse cara. Tanto é que o que acontecia? O cara que jogava, o cara que passava, a gente fazia o quê? Massacrava esse cara. Era um saque curto, o cara tinha que ir lá no chão pegar essa bola, recuar para atacar. Depois um saque longo, um saque curto, durante 3, 4, 5 horas que durava às vezes um jogo de voleibol, o cara saía morto. E no outro dia, que Olimpíada é assim, joga todo dia, né? E no outro dia você tem que jogar, meu amigo, como é que o cara ia recuperar isso daí? Era muito mais difícil. E sem contar a... Joelho. Você teve a tua grande lesão com 27, é isso, Marcelo? É, eu tive a, vamos dizer assim, a minha aposentadoria da seleção foi com 27 porque anos. Porque dor você teve durante porque, a carreira? Não, dor você tem. A tal da tendinite era no ombro, era no joelho, isso ainda aí tem? Sempre. Não, não, graças a Deus, eu tenho uma estrutura, não sei, aí vem o lado do dom, né? Da força. Eu tenho uma estrutura, graças a Deus, muito boa. Não, não ficou nenhum resquício de lesão no joelho, dor, no, nada, pelo contrário. Tanto que vira mas e mexe, é raro isso, não? É raro. A maioria dos jogadores sempre sai com alguma lesão, sempre sai com alguma coisa. Eu posso jogar futebol, vôlei, basquete, mas eu faço maratona tá de vez inteirão. Em quando, graças a Deus. Mas eu acho justamente, foram aquelas 4 horas de uma preparação física para suportar também tem esse isso, músculo, porque você não tem essa sustentação, esses músculos, isso que eu lembro... aí pode haver mais contusão, certo? Eu lembro como repórter, eu lembro no início da década de 90, a gente passar, fazer esporte espetacular, a gente ficar mais de 2, 3 meses atrás do pessoal da CBV querendo fazer uma pauta só sobre esse calvário físico do jogador de voleibol e ninguém queria falar, porque todo mundo sabia que realmente não era um assunto proibido. Não sei se hoje se trata de maneira Hoje, então, acho que hoje com a mudança da regra, diminuiu muito o número de lesão, muito, muito. Antigamente tinha muita lesão, Bom, tudo mudou, né? Hoje o voleibol é o que é hoje. A gente vê um monte de criança jogando voleibol, todo mundo hoje conhece jogador de voleibol, quer ser jogador. Antigamente não tinha essa, então você tinha 6 jogadores na minha geração. Não tinha muitos outros reservas à altura para substituir, então o técnico ficava, poxa, se machucar o Marcelo, quem eu vou colocar? Então, Marcelo, vem cá, toma um remédio aqui que precisa jogar. Não tem outro para substituir. Mas é legal nos você falar isso, era né? Muito pior. Na seleção você ainda tinha, porque na seleção era outro era Marcelo os melhores. Não ia ter, né? E a fisiologia hoje em dia é muito mais desenvolvida também. Hoje em dia existe a suplementação. Antigamente não tinha suplementação. O Rivelino sabe o que é isso? Não tinha whey protein. Poder conhecer teu corpo também. Nem o Gatorade eu acho que tinha na época, né? Não existia isso daí, né? Marcelo, para a gente fechar esse primeiro bloco, te pergunto o seguinte, eu ouvi você falar algumas vezes sobre isso, que você, com todo esse seu simbolismo, dessa conquista, tudo, você aproveitou pouco, eu já te vi falar nisso, você é muito pouco, né? Não, campeão olímpico hoje em dia realmente tem a aura de astro, cara, você ainda pensa assim, você ainda acha que foi muito discreto na hora de pegar os dividendos? Na minha época não tinha assessoria de imprensa. Quando se falava, pô, você tem um assessor de imprensa, eu não sabia nem o que era isso. O que é isso, assessor de imprensa? 19 anos, campeão olímpico, depois eleito o melhor jogador de vôlei do mundo. Eu consegui um título que se dá pelo melhor atleta da América do Sul. Então você pega Argentina, Uruguai, Paraguai, tudo quanto é esses países aqui da América do Sul, e escolhe um atleta. Bota tudo quanto é esporte ali, eu fui escolhido esse atleta. Eu ganhei títulos como recordista... que foi para o Guinness Book, 3 vezes, pelo maior salto, pelo ponto, numa única partida, 74 pontos em uma única partida. Hoje seriam 3-7 sozinho, né? Essa você fez por onde? Estava jogando pela Itália, na Itália, jogando na Itália. E depois a velocidade de ataque, né? 150 quilômetros. E ficou assim, entendeu? E não é uma coisa. Eu vejo, né, outros atletas ganhando, às vezes, ganhou um prêmiozinho melhor, e o cara já vai na mídia, vai não sei o quê. Mas então, por que você acha que aproveitou pouco? Porque eu não tinha esse preparo, não tinha... Mas pouco em que sentido? O que faltou? De financeiro, mais, de aparecer? Também
o financeiro, não que eu possa reclamar hoje, pelo contrário, graças a Deus minha vida está indo muito bem, mas não é isso. Eu digo assim, eu poderia ter explorado um pouco mais, poderia ter sido um cara mais conhecido, poderia... Tá parecendo o Riva falando do futebol do tempo não, dele. E a própria cultura, né, na época, também, eu acredito também. Também, a gente não era preparado para isso. Não, a cultura, até a própria divulgação tanto do vôlei, né? Sim. Apesar que houve, claro, a importância da medalha, mas não se criava tanto, era outro esporte. É, mas eu digo uma coisa para vocês, para fechar o bloco, e principalmente para o Marcelo. Ele, com assessor ou não, na hora que a gente pensou em fazer um programa desse tipo, foi o Marcelo Negrão que a gente pensou. Só para falar que a geração dele, porque até... Acho que final dos anos 80, começo dos anos 90, o segundo esporte do país era o basquete. Era o basquete, sim. Era o basquete. Os jogadores exatamente. Altos iam jogar basquete. Exatamente. Né? Eu acho que a geração do William, do Bernard, começou a mudar isso. E a dele foi a que... Sim. Consolidou. Sim, deixou sim. O basquete como o esporte... E essa medalha, a gente precisa fazer um registro. Derrotou o basquete. Essa medalha, ela transcende o voleibol. Já que o Vitor fez a comparação com o basquete, é nosso primeiro ouro olímpico em esporte coletivo. Sim. Num país que ama esporte coletivo. Sim. Nós não temos ouro olímpico em futebol até hoje. Yeah. O basquete foi bicampeão mundial, mas ouro olímpico não foi. Sim. O voleibol trouxe essa medalha para a gente. Né? Então, masculino só isso já tem uma importância. A Itália tem ouro olímpico de vôlei? Não, se não me engano. Pô, a Itália tinha muitas ligas mundiais. Acho que nunca ganhou. Eu lembro que travava na época. Era favoritíssima. Nossa, a Itália. Pode tirar uma curiosidade com o Marcelo rapidinho antes do bloco? Se for rápido, pode. O Luciano do Vale tem participação? Tem, total. Na medalha de ouro do Brasil? Total. Hoje, nas palestras que eu faço por aí, eu sempre mostro esse último ponto. É o Luciano narrando. É um monstro, e né? É, nossa, o Luciano é o cara que revolucionou o nosso esporte. Aquele jogo, isso, no Maracanã contra a União Soviética. Começou ali a divulgação do voleibol. Impressionante. Aquele jogo lá é épico. Engraçado, aquele dia eu lembro exatamente em casa, cara, com meus pais. Chuva. Aí na expectativa para saber. Você não sabia se ia ter ou se não ia ter o jogo. É. A gente vê os russos ajoelhados ajudando a esticar o carpete, cara, no Maracanã. Você vê eles passando toalha. Por favor. Eles passam se enxugando a quadra para jogar. Por favor, Valdir, os soviéticos no mundo dividido na Guerra Fria, pré-queda do Muro de Berlim, por favor. É verdade, muito bem lembrado e corrigido. Bom, Carta Verde faz um rápido intervalo, na volta retomaremos o papo com o Marcelo Negrão, campeão olímpico, e vamos passear pelos Jogos de Atlanta, pela praia, até chegar à aguardada Rio 2016, que está chegando, hein? Nós, do Cartão Verde, voltamos em 2 minutos. Até já. Estamos de volta com o Cartão Verde, que hoje faz uma edição especial em tom olímpico, já que estamos às vésperas dos Jogos do Rio 2016, a primeira Olimpíada da história em solo brasileiro, hein? Por isso, nosso convidado de hoje é Marcelo Negrão, medalha de ouro com a nossa seleção masculina de vôlei em Barcelona 92, que no primeiro bloco relembrou com a gente aquele triunfo histórico, a partir do qual o voleibol brasileiro nunca mais foi o mesmo. E agora vamos dar sequência a essa trajetória e relembrar o que aconteceu na edição seguinte dos Jogos em Atlanta, 1996, quando nossa seleção provou que chegar a disputar uma medalha é algo realmente raro, que depende de muitos detalhes, muitos fatores. Talvez essa tenha sido a lição deixada pela partida que fizemos contra a Iugoslávia e que acabou com qualquer chance de o Brasil conquistar uma medalha naquela edição dos Jogos. Marcelo, a gente vai ver, a gente tem imagens dessa partida. Sim. A gente pode começar por aí mesmo. Como é que você interpreta essa queda? Porque a gente ficou com um placar adverso de 2-0, o Brasil foi buscar, fez 2-2 e realmente no tie-break não aguentou. O que foi? Escapou só? Não, ali eu acho o seguinte, eu comento até nas palestras, o grupo que a gente tinha não era o mesmo grupo que tinha na Olimpíada de 92. Já não era mais o mesmo olhar, né, para uma Olimpíada, para ser um campeão olímpico. A gente já via alguns jogadores já pensando em outras coisas. Como o quê, por exemplo? Como mais publicidade do que mesmo jogar, mais esse tipo de preocupação. A gente já começava a ver que ali alguns jogadores já tinham... por isso que eu digo que a gente não foi muito bem preparado para ser campeão, né? E não tinha uma estrutura montada para isso. Alguns jogadores com patrocinadores individuais, né? Então, o individualismo ali imperou, o coletivo ficou de lado. E, Olimpíada, eu vou dizer uma coisa para vocês, não é o favorito que ganha. Impressionante, mas todo o favorito, acho só o Usain Bolt, que é o único que chega lá e leva.
Mas fora ele, sem brincadeira, o favorito parece que não leva. Mas você acha que essa é uma lição, por exemplo, já que a gente está perto de uma Olimpíada, se você quer fechar um grupo, deveria haver uma restrição com relação a isso? Por exemplo, se um time está junto, o time tem que ter o mesmo patrocinador. Na verdade, não pode. É difícil também, porque às vezes as pessoas têm pesos diferentes, né? É, mas é uma coisa que realmente pesa. Não adianta a gente esconder, dizer que não tem, mas tem esse negócio. Pelo menos no voleibol acontece isso. Um ganha muito, outro ganha pouco, um está sendo mais beneficiado do que o outro. Isso aí acaba pesando. Eu acho que tem que, realmente, antes de uma Olimpíada, juntar todo mundo, ver o que realmente precisa ser feito. E como é que você interpreta a nossa seleção de hoje? A nossa seleção de hoje eu acho que o Bernardinho está ali justamente para isso, para equilibrar. Entendeu? Ele é um cara muito sério, ele é um cara que não deixa essas coisas acontecerem. Ele procura, justamente, tem Saquarema, isolar os jogadores do mundo inteiro. Ele deixa todo mundo ali numa mesma igualdade para que não aconteça isso. É porque eu acredito que as vaidades tem que tirar de lado. Se você tiver mais vaidade, você quer mais... E tem, aí é difícil, hein? Eu vou falar para vocês, existe, entendeu? Existe, porque hoje eu estou aqui, outros jogadores que foram da minha geração estão fazendo outras coisas. Então, a gente sabe que quando acabar a seleção, acabou. A última bola bateu no chão, foi campeão ou não, é cada um para o seu lado. Entendeu? Cada um vai ver a sua vida, cada um vai viver daquilo que ganhou. Então, a gente sabe que aquele momento é um momento único, é um momento que passa muito rápido. Poucos vão ter chance de repetir uma outra Olimpíada e você vai ter que tirar proveito daquilo. Como é que você vai tirar proveito daquilo? Você tem que ser muito inteligente para saber como usufruir daquilo ali. Agora, houve uma inversão, né, Marcelo? Porque aí, em 92, por exemplo, em 96, o Bernardinho estava comandando a feminina, o Zé Roberto a masculina. Houve essa inversão. Tem duas coisas que eu acho bacana comentar contigo. A primeira delas é que no projeto, pelo que eu sei, pelo menos, o projeto que se desenhava para o voleibol brasileiro era imaginando que a gente fosse medalha de ouro em 96, não em 92. Exato, era o contrário. A gente foi antes. E quando o Brasil perdeu para o aí nesse jogo que a gente viu, a primeira coisa, quando você pega os jornais, você já vê que já pintava o nome do Bernardinho. Eu lembro de uma manchete, o Brasil fica em quinto e pensa em Bernardinho. Por que que era? Qual que era essa lógica? Eu não sei, porque na verdade não foi o Bernardinho, foi o Radamés Latari, né? Que assumiu depois essa geração. Bom, mas o que apontava veio ficou, a ser. Né? Ficou 4 anos, foi até a Olimpíada de Sydney. Depois é que veio o Bernardinho, né? Então ainda se tentou outro treinador, né? Aí depois veio o Bernardinho, eu sinceramente não sei o porquê da opção do Bernardinho, mas acho que foi muito bem aceita. Então aí os títulos, né? Agora a queda em Atlanta muito cedo, né, Negrão? Eram quartas de final ainda, era o começo do mata-mata. É, um time favorito absoluto. Antes o time já não estava vindo, o grupo já não estava muito unido, a gente já sentia muita individualidade. Você está numa Olimpíada, numa Vila Olímpica, para vocês terem uma ideia, tudo de bom e do melhor em termos esportivos é lançado ali para os atletas de primeira mão. A gente sabe de coisas que vai ser lançado para o mundo inteiro, mas a gente já sabe antes. Você está num mundo onde você tem shows maravilhosos ali, pessoas de cinema circulando pela Vila Olímpica. Então, é um mundo fascinante para um atleta, né? E aí, o que acontece? Aí, se você se dispersa muito, você acaba perdendo o foco do jogo. E é verdade que o Zé dava o toque para vocês andarem tudo juntos? Isso na Olimpíada de 92. Em 96 é que tá. O grupo já não... Lá, já não me dou muito bem com o Rivelino, já não vou muito com a cara desse aqui, já não... Então, a coisa começou a ficar muito dispersa. E aí, realmente, por aquilo que eu falei, por incrível que pareça, a Olimpíada tem essa energia... É que a gente não sabe de onde vem. São certas coisas que a gente não enxerga. Mas tem essa energia e a energia ali não estava fluindo muito bem. E o individual falou mais alto. Falou mais alto, com certeza. Por quê? O que que aconteceu? Quando se ganhou a Olimpíada de 92, se viu que era muito bom, né? Ser famoso, ter um patrocínio individual, né? Um ganha um negócio aqui, outro ganha um negócio ali, independente do voleibol, se viu que estava se construindo, de repente, o futuro cada um ali, dependendo do resultado de uma Olimpíada. Quando chegou na Olimpíada de 96, todo mundo queria jogar. Todo mundo queria aparecer um pouquinho, todo mundo... Coisa que na de 92 não tinha essa, entendeu? Era o time titular. Nego sabia do seu mas espaço, o titular e o reserva, a gente era tratado todo mundo igual. Todo mundo se gostava igual, todo mundo torcia para quem entrava igual. Já de 96 a coisa já não... Então, em 96 eu falei, eu brinquei com você se tinha escapado, porque dessa coisa de a gente ter saído atrás no 2-0, ter conseguido empatar, perder, mas a gente foi jogar com Cuba, que você falou. Pô, a gente ganhou de 3-0, cara, de Cuba depois. Foi o que não, nos deu não, não, o time tinha uma, naquela época, eu acho que realmente a Olimpíada que era para ter sido ganha era de 96. Os jogadores eram muito bons. Individualmente, se você pegar os 12, era muito melhor o time de 96 do que o de 92.
Os 12, não os 6 com 6 titulares, mas os 12, do modo geral, se botasse os 12 e os outros 12, o time de 96 ganharia do time de 92. Né? Em termos de, ah, troca esse, bota esse, faz a troca dos reservas contra um, contra a mistura de 96 era melhor. Mas o grupo, o conjunto ali, individualmente, cada jogador ali não casou, não tinha como. Uma curiosidade extra, questões de quadra. A gente teve um atentado na Olimpíada de Munique. Uhum. Nos anos 80, a gente teve boicote às Olimpíadas do mundo comunista e o mundo capitalista. Vocês iam com algum temor por conta disso, para os Jogos Olímpicos, ou nem se pensava? Não. Mas teve uma bomba que estourou, sim, lá em Atlanta, também. Sim. Teve sim. Uma bomba. É. Né? Mas não passava perto, porque a Vila Olímpica ela é muito isolada. Entendeu? É um sistema de segurança. O Riva deu risada porque... O Riva apontou para cima. Não. Porque o Riva estava em Atlanta. Eu estava em Atlanta. Eu já estava fazendo... Aí nós saímos justamente lá do centro de imprensa. Nós saímos e chegamos no hotel, negócio de televisão, de repente saiu notícia bomba. Aí eu olhei e falei, pera um pouquinho. Chamei o Gerson, estava com o Gerson, papagaio. Mas nós não estávamos lá agora, pô, é verdade, Riva. Foi até num cesto de lixo, estourou. É, nós estávamos a 10, 15 minutos, nós estávamos lá no centro, estourou a bomba quando nós chegamos no hotel. Impressionante. E você sabe que 72, que o Vitor cita, tem uma história da delegação de futebol do Brasil, tem dois jogadores do Brasil que deram de cara com os terroristas. O Fred... Contra a delegação israelense. Né? Contra o Fred e o goleiro Wendel. Se não me engano, eles estavam voltando para a concentração e deram de cara com os terroristas que fizeram um sinal para eles ficar longe. Ficarem longe. Não era para eles o negócio. Esse detalhe, 74 na Alemanha, na Copa do Mundo, você vê, o que a gente ficava no hotel, a gente ficava, pô, você não acredita, você não via outro lado da rua. Parecia com esse temor também. Claro, dois anos depois. O temor era guarda para tudo quanto é lado, a gente era recente. Era muito segurança. Não, mas era, olha, também foi terrível. Todo lugar que nós ficamos, a segurança, parecia um castelo, parecia que estava em guerra. Bom, entraremos agora em outro capítulo da história do nosso convidado de hoje, o Marcelo Negrão, ouro em Barcelona 92, que é a praia, né? Em 2006, Marcelo, você decidiu ir para a praia. Na verdade foi o seguinte, eu estava jogando na Itália e tinha acabado de nascer o meu primeiro filho, o Gabriel, e muito frio. Eu morava em Ferrara, uma cidade que... Era neve, era neblina, era muito, muito gelado. Então, ele tinha um problema de respiração. Você vê teu filho ali, um bebezinho com problema de respiração. Aquilo ali mexeu demais comigo. Falei, não é possível, né? Não está dando mais certo isso aqui. Resolvi voltar. Só que aí, o que aconteceu? Eu falei, poxa, né? Quando você tem um filho, é diferente, né? E eu sei que jogador de vôlei viaja muito, treina muito, praticamente, e eu via isso por causa dos meus amigos que tinham filhos na época de seleção, e eles praticamente não viram o filho crescer, alguns não viram nem o filho nascer, né? Então eu falei, poxa, eu não quero isso para mim, né? Então vou resolver para o vôlei de praia, que é uma coisa mais caseira, eu posso estar acompanhando o crescimento do meu filho, e aí eu resolvi para o vôlei de praia, uma experiência que voltei ao meu começo de carreira, começo, né? Então, e aí a gente vai, tem umas imagens aí para te dar saudade aí, ó. Isso é no Guarujá, vida. Né? No Guarujá. Me mudei para o Guarujá, cheguei a jogar durante 5 anos vôlei de praia. Foi assim, a melhor fase da minha vida em termos físicos. Eu acho que recuperei todas as lesões que eu precisava nesse momento aí. Por quê? O jogador de vôlei de praia, ele tem que estar com o corpo perfeito. Não é fácil você, com 2 metros de altura, andar nessa areia, saltar, ter a mobilidade que você tem quando você joga no chão duro, no piso duro. É muito difícil, é muito complicado. E graças a Deus eu consegui, fui até campeão de um torneio chamado Challenger, onde só não tinham as três primeiras duplas do Brasil que estavam jogando o circuito mundial, mas tem ali, sei lá, umas 50, 60 duplas que jogam o circuito nacional, e eu consegui ser campeão desse torneio. Então ainda consegui ter uma alegriazinha aí no vôlei de praia. É muito mais difícil? Muito. Primeiro é o seguinte, na quadra, a bola vai até você, né? Você está na sua posição, a bola chega até você, o levantador passa a bola para você e você acerta a bola ali dentro de quadra. O chão duro, você joga de tênis, amortecimento no tênis hoje, tudo bonitinho. Tem 6 jogadores, né? Cada um faz a sua posição. No vôlei de praia é o seguinte... Você tem que ir atrás da bola, porque a bola, quando é levantada, o vento tira a bola. Então, você já tem que se posicionar melhor para poder correr, para poder bater a bola. Depois que você bate, você mesmo tem que correr para fazer o bloqueio. Quando você faz o bloqueio, o teu companheiro atrás defendeu, você mesmo tem que correr para levantar, depois de ter saltado no bloqueio. Então, e outra, a coisa pior que eu sofria demais, é de 2 a 3 jogos no mesmo dia.
Isso aí eu vou dizer para vocês, meus amigos, é difícil. O que eu lembro, por exemplo, de moleque quando treinava voleibol, muitas vezes acabava o treino e a molecada gostava de ficar em quadra. Eu lembro do treinador, que era o treinador do meu time, às vezes uma parte ia embora mesmo, ficavam poucos garotos em quadra. Geralmente ficava dois para cada lado. E o técnico voltava para quadra e ralhava, falando, onde já se viu jogadores para cada lado? Vão pegar um monte de vício. Aí, de repente, virou modalidade olímpica, dois para cada lado. Mas mesmo esse trabalho todo também foi importante para você, mas é quando você fez o trabalho de 4 horas de musculação, quando você jogava, quando você foi pegar o jogo, a praia, que ajudou muito também. Ajudou muito. Acho que todo o trabalho físico que eu fiz sempre me ajudou, sempre me deu uma compensação. Mas por causa da praia é diferente. É lógico, mas eu sempre entrei já com condicionamento um pouco melhor do que a maioria. Você acha que é mais fácil um grande jogador de praia se tornar um grande jogador de quadra ou um grande jogador de quadra se tornar um grande jogador de praia? O de quadra virar um grande jogador de praia. E eu fiz essa observação porque teve gente que foi e voltou, né, Marcelo? Sim, deve ser difícil. Por causa de... Pega vício mesmo ou não pega? Não, vício não. É outro jogo. Embora a gente fale, não, é vôlei de praia, é vôlei de quadra, é vôlei. Não, é totalmente diferente. O fato de você jogar descalço, eu ficava com muita dor na planta do pé, mas muita dor. Por quê? Você faz o movimento puxando a areia, entendeu? Para você poder se deslocar. Na quadra, não, é a planta do pé ali, né? Você faz o movimento do tênis normal, vai lá e salta e bate. Apesar de naquele tempo não existir esse solado. Não tinha esse soladinho aqui, né? E o calor, condição climática, então, aí, sol? Já aconteceu de eu passar mal. A única vez que eu passei mal foi em Teresina. Porque lá eles me falaram também que existem duas temperaturas lá, né? Muito quente e inferno, né? Não tem hora. Era um dia de inferno. Então eu peguei 40 graus, a lua estava 40 graus, o jogo a meio-dia, com 45 graus na areia, então aquele calor que batia de cima, vinha de baixo para cima também. Uma sauna, o que aconteceu? Aí deu rali. O cara sacou, a gente pá, recebeu, ataquei. Aí deu contra-ataque, eu fui pro bloqueio, depois do ataque já fui pro bloqueio, pulei no bloqueio, meu companheiro defendeu, saí correndo num pique, levantei para ele, passou de novo, deu outro rally, ficamos uns 3-4 bolas nesse rally aí, sei que a gente conseguiu o ponto, aí eu fui andando pro saque, a hora que eu agachei assim para pegar a bola, juro por Deus, deu uma tonteada aqui assim, ó, falei, nossa, aí parou o jogo, o árbitro já viu que eu ia cair, já parou, já chamou o fisioterapeuta, já tomou água e tal, me levou direto pra ambulância para tomar soro. Vamos sair da praia, vamos daqui um pouco para uma cidade de praia, vamos fazer rapidinho o nosso último intervalo. Na volta, o nosso assunto será a Olimpíada do Rio 2016, Olimpíada que terá a nossa cara, e digo isso no mais amplo sentido, para o bem e para o mal, como sabemos. Rio 2016 vem aí, será o assunto do Cartão Verde em instantes. Até já. Cartão Verde está de volta hoje fazendo uma edição especial com tom olímpico, já que os Jogos do Rio 2016 estão aí. Jogos que farão do nosso país o centro das atenções, principalmente entre os dias 5 e 21 de agosto. Nosso convidado de hoje é um campeão olímpico, um dos protagonistas da histórica conquista da medalha de ouro pela nossa seleção masculina de vôlei em Barcelona 92, Marcelo Negrão, nosso convidado de hoje. Marcelo, vou te perguntar o seguinte, e o nosso papo agora é realmente o Rio 2016. Como é que você tem interpretado essa Olimpíada? Como é que você tem, que reflexão você tem feito a partir de tudo aquilo que você lê e vê acontecer? Bom, a gente tem aquele conceito, né, que o Brasil entrega tudo de última hora, como sempre, e é realmente o que a gente está acompanhando aí ainda. Quando, né? Entrega? Algumas modalidades ainda não estão pronto, né? A gente vê algumas coisas que não estão prontas ainda. Assusta um pouco, mas eu sei que com certeza vai estar pronto. E obrigatoriamente tem que estar pronto, né? Em termos de legado, que todo mundo fala legado, né? O que eu vejo? Quando eu jogava vôlei de praia, para vocês terem uma ideia... Isso há 5 anos atrás que eu deixei de jogar, tá? Me aposentei. E hoje, fisicamente, a gente estava até comentando aqui, eu não tenho lesão nenhuma, estou com 43, mas teria condição de jogar, tanto que Ricardo e Emanuel estão jogando até hoje. Por quê? O jogador de vôlei de praia, ele tem uma vida longa muito maior, porque não tem lesão, né? Está na praia, amortece o chão, é outro jogo, é um jogo mais cadenciado, é um jogo mais tranquilo, você consegue levar a vida até, sei lá, 45, aí você ainda, menos impacto, então menos lesão você consegue levar. Mas só para vocês terem uma ideia, o que aconteceu? Estava jogando, estava bem no vôlei de praia e chegava a pedir patrocínio, o tal do patrocínio, né, aqui no Brasil que é tão difícil. Ia nos reuniões nos empresários e pedia, pô, queria
né? Ou, por favor, Marcelo, tal, sabe quem é, Marcelo Negrão, recebe. E chegava lá e falava, poxa, eu estava precisando de patrocínio, né? Eu estou jogando vôlei de praia, eu tenho um objetivo, que era um objetivo que só um americano conseguiu isso no mundo, que é o Cat Kiraly, de ser campeão no vôlei de praia. Ele foi campeão na quadra e campeão na praia. Então, eu tinha esse objetivo ainda de jogar uma Olimpíada, de repente até essa aqui, pelo vôlei de praia e tentar ganhar uma medalha no vôlei de praia. Uma coisa inédita, né? Um atleta que sai de uma modalidade e ganha em outra modalidade. Mas tinha essa pretensão. Por quê? Fisicamente, eu estava muito bem, tinha um físico diferenciado, joguei a vida inteira na quadra, então a facilidade que eu tinha para atacar era muito grande. Encarava três para me bloquear, mais três para me defender e botava a bola no chão. Você imagina um para me bloquear, um para defender. Então, para mim, era muito fácil jogar o vôlei de praia. E fui atrás do patrocínio. E os caras viraram para mim e falaram, pô, não vou patrocinar, você está querendo ver a mulherada pelada na praia. Eu falei, não, cara, vôlei de praia não é assim. É uma coisa muito séria, é treinamento, é todo dia ali, 7 horas da manhã você está na praia, treinando ali, aqui em São Paulo é frio, não tem ninguém na praia, não é uma coisa, não é brincadeira, não estou querendo, né, aparecer, me divertir. Não é futebol, ele é jogador de futebol. É, entendeu? Não existe isso, cara. Então, aonde eu quero chegar? Eu espero muito que a vinda da Olimpíada para cá mude o conceito do que é atleta nesse país. Entendeu? Que a gente tenha, que os atletas tenham alguns benefícios, que os atletas sejam encarados como uma profissão muito séria, que os atletas sejam aqui encarados como referência realmente, entendeu? Não esse negócio, não, você quer, né, surfista. E a gente acha, não, surfista o cara tá lá para brincar. Juro por Deus, eu achava que era isso também. Não é, cara. Entendeu? Nem um pouco, pelo contrário, é treinamento sério. Eu estava lá treinando, eu vi os caras entrando, bota aquela roupa toda de borracha, 6 horas da manhã, entra no mar gelado, o técnico dos caras filmando, vendo o que o cara tem que fazer, volta lá e volta lá, e naquele mar frio, entendeu? É profissão. E a gente tem que aprender a respeitar isso aqui no Brasil. E a gente não tem. Então, eu acho que a gente não tem muita consciência esportiva, né? Não tem nenhuma. Uma das coisas que eu me queixo, mas já que a gente está falando de Olimpíada, que eu espero que fique aí um recado, que, por exemplo, na Olimpíada de Barcelona, quem ganhasse uma medalha de ouro teria depositado na sua conta $500 mil, que ele só poderia mexer quando ele fizesse 50 anos. Ou seja, uma aposentadoria. Na Olimpíada de Atlanta, de Atenas, era $1 milhão, quem conseguisse uma medalha de ouro. Na nossa Olimpíada, que nós conseguimos uma medalha de ouro, você ganha aquele velho o quê, Riva? Tapinha nas costas. Obrigado. Né? Valeu, você não tem aposentadoria, você não tem nada. Nada, é verdade. Entendeu? Você tem que se virar. Aí gera até aquele tal da história que a gente volta lá atrás, de pô, e o grupo, cada um pensa no seu. Não é para pensar no seu, mas chega certo momento, você fala, meu Deus do céu, e agora? Quando eu parar de jogar, eu estou sozinho. O que eu vou fazer da minha vida? Entendeu? Então, é uma coisa que, de repente, tem que se pensar numa vida de uma Olimpíada para cá, a gente pensar melhor nos atletas. É, porque fora dessa realidade ainda há um desamparo, realmente, não, é verdade. Tem um desamparo total. Tá, né? Tá falando, não vou. Agora, o futebol, que praticamente comanda o esporte brasileiro, sempre foi um esporte. Sim. Que ele está falando uma coisa bem de 70 mesmo, né? Eu sou campeão do mundo, pelo menos 70 que eu tive. Porque eu ganhei um fusquinha, mesmo assim, reclamaram. Também então, devolveu o fusquinho. Tinha que reclamar, né? Mas devolver ele. Tinha que reclamar, não fusca. Tá falando, aquele jeito. Não ganhamos. Tem reconhecimento, né? Não, vou te falar a verdade, você já dita, tem muito campeão mundial por aí que nem fusquinha ganhou. Não, mas eu não tô... E nem vamos discutir de onde veio o fusquinha. Não, é essa a questão, é essa a questão. Não é que eu onde veio. Pô, mas eu não ganho um fusquinha. Saiba que o convite de hoje foi feito com muita admiração, Marcelo. Muito obrigado, eu agradeço. Eu volto e repito aquilo que eu falei no começo. Quando me veio esse convite, eu falei, na hora. Falei, não, eu para tudo aí o que eu estiver fazendo, pode botar na agenda aí, eu vou estar lá. Com certeza, o carinho é muito grande aí. Obrigado. Espero que continue por muitos anos o cartão verde aqui. Não, se Deus quiser, os jogos estão vindo aí, eu sei que você vai ter um momento também de ser lembrado. A tua conquista, quem está lembrando aqui agora, também em agosto, estará em voga também. Valeu, Celso, valeu, Vitor Birner, Roberto Rivelino. O cartão verde se despede, não sem antes ter reservado para vocês mais algumas imagens do nosso convidado de hoje, Marcelo Negrão, não canso de dizer, medalha de ouro em Barcelona 92, um dos grandes nomes da história do nosso vôlei masculino, que dividiu com a gente hoje suas memórias, sua trajetória e partilhou com o nosso time aqui as expectativas que tem com relação aos Jogos Olímpicos que a cidade do Rio de Janeiro irá sediar a partir do dia 5 de agosto. Obrigado pela companhia, o Cartão Verde volta na próxima terça, 10 da noite, uma ótima semana a todos, aquele abraço, juízo, torcida brasileira. Ritmo de samba. Ritmo de samba, que esse exemplo do vôlei masculino sirva para todos, para todas as modalidades, para nós brasileiros, que com determinação a gente chega lá. Marcelo Negrão, somos ouro! Campeão!
com o Brasil.